Pesado isso. Okay. Que se ouve aero. Que se ouve. Que se ouve aí. Já é o jeito. Que se anda aqui de maior. Que se tem coisa maior. Se eu vou chorar com o rio, Daniel. Que se testa aí, Daniel. Que se ouve o conforto aí. Obrigado, é só na mão, cara.